Então, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um gameplay de Moe Moon Firehead. Vamos continuar aqui a nossa aventura. Vou dar um abraço aqui para os inscritos. Um abraço aí pro Bach. Um abraço pro Benson. Um abraço pra Verônica. E é o seguinte, eu tinha errado em uma pequena coisa. Primeiramente, vamos para Lavender. Precisamos fazer o caminho aqui descendo. Teve um item que eu esqueci de pegar, um importante. Vamos adentrar aqui o centro do Pokémon. Vamos precisar desse Pokémon. Vou trocar aqui o Prime, porque ele não tem nenhum HM. Não é o item que eu tava querendo, que tá equipado. Rota 12, Lavenda ou não? A cinza de meu Pokémon está repousando na torre Pokémon. Pega este TM, eu não preciso mais. Recebeu TM 27. A pequena garota. TM 27 é um golpe chamado Retorno. Se você tratar bem seu Pokémon, ele te agradecerá trabalhando duro nos combates. Mordeu a isca. Pescador Ned gostaria de batalhar. Goldin. Açoitar. Poliwag. Golden desmaia. Derrotou o pescador Ned. Apenas fritar um. Minha linha foi roubada. Vamos usar o surf. TM 48. Tem um bocadinho de TM já, né, galera? Ter calma, pesca é um jogo de espera. Pescador Chip, gostaria de batalhar. Charizard. Não foi muito efetivo. Golden. Açoitar. Ataque. Se derrotou o pescador Chip. Porque ele foi embora.
pescador Hank versus Guri Pokémon. Já falamos o nome dele, não precisa repetir não. Açoitar. Se derrotou o pescador Hank. Toque muito. Vamos pescar, não entenda mal. Mas ia ser melhor se tivesse mais trabalho duro. Pescador Elliot gostaria de batalhar. Gameplay de hoje é só batalha, galera. Shellder. Golden. Se derrotou o pescador Helio, não foi fácil. Jess, se vencermos, casarei com você. Ih, rapaz. Jovem dupla, Dia e Jess gostariam de batalhar. Nidoran e Nidoran. Nossa chamas. Ataque asa. Beleza. Já temos que subir pro level 30, não se chama. Se derrotou o jovem dupla de Jazz, mas por quê? Dratini evolui para Dragonair. Bolsa. Nem pensar. Quer usar a Pokéflauta? Sim. Red tocou a Pokéflauta. Não precisa capturar esses Snorlax, já temos um. Snorlax acordou, ele atacou com raiva. Bocejo. Snorlax desmaia, Dragonair ganha 330 de XP. Snorlax acalmou-se, deu um bocejo enorme e voltou para as montanhas. Beleza. Sou o irmão mais novo do guru da pesca. Eu amo pescar, não consigo imaginar ficar sem. Diga-me, gosta de peixe? Sim.
Grande, gosto de você. Acho que seremos amigos. Tome isto e pesque, jovem amigo. Recebeu o Supervário do irmão do guru da pesca. Pescar é uma forma de vida. É como uma boa poesia. Do mar para os rios, sair e pegar um dos grandes, meu amigo. Agora tem um agradecimento. Se pegar uma grande Magikarp com esta vara, eu quero vê-la. Tanto quanto amo pescar, amo ver grandes Magikarp. Não vai esquecer, viu? Olá, Red. Já foi pescar? Tente pescar com a Supervara em qualquer lugar com água. Você encontrará diferentes pokémons em diferentes lugares. Ah, não se esqueça de me trazer um Magikarp gigante. Eletricidade é minha especialidade. No entanto, não sei nada sobre Pokémon do mar. Elétrico Luca gostaria de batalhar. Eletro. Eletro desmaia. Você derrotou o Elétrico Luca. Parei. Veja, esta árvore aqui pode ser cortada. Gostaria de usar o cortar assim. Estou procurando uma pedra da lua. Você achou alguma? Campista Justin gostaria de batalhar. Nidoran. Nós achamos? Nidorino. Você derrotou o campista de Justin? Oh. Encontrou o ferro. Está procurando. Você nunca sabe o que pode pegar. O melhorzinho aqui. Você está pescando. Pescador Andrew gostaria de batalhar. Açoitar mortal aqui. Você derrotou o pescador Andrew. Perdi. 1728, beleza. Veja, essa árvore aqui pode ser cortada. Eu gostaria de desacortar assim. Achei carburante numa caverna enquanto trabalhava. Campista Alma gostaria de batalhar.
Poluegg. Rússia. Se derrotou um campista alma. Ó, oh, que pena. Desarrumado. Rússia. Ultra bola. Rússia foi pego. Dados adicionados da Pokédex. E o Pokémon quer batalhar com você. Beleza. Ornitólogo Sebastião, gostaria de batalhar. Pedir. Pedir outro. Derrotou o ornitólogo Sebastião, meu pitch e pediu outro perderam. Sou bom, mesmo sendo criança. Campista Suzy, gostaria de batalhar. Lança chamas. Vamos usar um pouco aqui nossas chamas que tem muito PP para ser usado. Dragonair está no level 31. Out. Charizard nível 56. Você derrotou o campista Suzy. Perdi. 960. Rota 13. Note da ponta do silêncio. Ó, suas insígnias são legais. Campista Valério gostaria de batalhar.
derrotou o campista Valeri. Não basta. Pokémon, vamos usar um pouquinho aqui. Golem. Você quer fazer uma batalha Pokémon comigo? Ela, Sheila, gostaria de batalhar. Clefairy. Vamos usar aqui o nosso destruidor. Bela Sheila usará um Meow. Nossa pedra. Já acabou? Claro, brincarei com você. Bela Lola gostaria de batalhar. Mandou o Rattata. Lança pedra. Você derrotou o Bela Lola, animalzinho. Dica de treinador: select e troque a posição dos itens. Vamos cortar. Venonete. Olha só um dito. Outra bola. Meu Pokémon deseja aprender seus conhecimentos. Campista Gwen gostaria de batalhar.
Sopro Pedra. Super efetivo. Um acerto. Você derrotou o campista Gwen. Foi bom, você venceu mesmo. Sempre uso pokémons pássaro, dedico-me a eles. O ornitólogo Roberto gostaria de batalhar. Dragonair foi pro level 32, Spiro. Spiro. Você derrotou o ornitólogo Roubo sem poder. Não vou perder, pois o vento está ao meu favor. Beleza. O ornitólogo Perry gostaria de batalhar. Spiro. Spiro. Foi super efetivo. O vento virou. Deixa eu ver o que tem pra cá. Esse doidinho aqui. Precisa-se usar TMs para ensinar bons ataques. O chato é que esses caras têm 4 ou 5 Pokémon.
odontólogo Carter, gostaria de mudar. Dodo. Foi super efetivo. Um acerto. XP. Pedi outro. Que está olhando. Dois acertos. Golfinho desmaia. Motoqueiro Jared. Usará Coffin de novo. Dois acertos. Parte despojada. Meus pokémons devem estar prontos para batalhar. Ornitólogo Mitch gostaria de batalhar. Destruir. Tá bom de usarmos o pólen. É de Haruka mesmo, por mais que ela esteja envenenada. Ataque de asa. Dragonair só pro level 33. Você derrotou o mitólogo Mitch. Devo treinar.
Você ensinou seus pokémons pássaros a voar. Ensine-o que será capaz de voar com ele pelo céu. Ornitólogo Marlon, gostaria de batalhar. Spearow. Gyarados Destruidor. Você derrotou o ornitólogo Marlon, baleado em chamas. Eles têm TMs à venda no departamento da loja de Celadon. TMs não são realmente raros, mas muitos não têm HMs. Ornitólogo Beck. Você derrotou o Antônio Beck? Chatíssimo. Já ouvi falar das lendas das miragens aladas? Lugia e Ho-Oh. O Antônio Donald gostaria de batalhar. Farfetch. Por que perdi? Não estou pronto, mas vamos lá. Ornitólogo Benny gostaria de batalhar. Spearow. Spearow desmaia. Spearow. Gyarados ganhou 502 de experiência. Você derrotou o ornitólogo Benny, eu sabia. Kiri, vamos lá, daremos o melhor. Gêmeas Kiri e Jen gostariam de batalhar. Charmander e Squirtle. Olha só! Gyarados empurrando o terror aí dos Pokémon. Surf.
Parece maldade, rapaz. Usar essas duas destruições em massa. Você derrotou os gêmeos? Kiri e Jen, não é justo. Vamos usar o cortar aqui. Eu vou dar um pequeno corte, galera. Já já eu volto. Valeu. E estamos de volta, vamos continuar aqui. Quer brincar com o meu Pokémon? Campista Yasmin gosta de batalhar. Mandou o Bellsprout. Hiper raio. Odds. Herodes. Sim, eu fui de certo Pokémon e curei os Pokémons tudinho. Ataque asa. Tangela. Lança chamas. Dragonite sobe pro level 34. Você derrotou o campista Yasmin. Fui tão impaciente. Vamos derrotar esse papudo aqui. Quando assobio, eu chamo aves Pokémon. Ornitólogo Edwin. Hidrobomba. Ataque crítico. Dragonite 303 de XP. Farfetch. Vamos de Golem. Lança pedra. Foi super efetivo. Forfete desmaia. Dodo. Terremoto. Não afeta o Dodo. Sopro de pedra. Ataque crítico super efetivo. PJ. Super efetivo. Você derrotou o ornitólogo Edwin. Que trágico. De Pokémon, agora vamos mudar. Charizard. Meus pássaros são treinados. Você é bom, não é?
Ornitólogo Chester, gostaria de batalhar? The Drill. Açoitar. Dudu. Açoitar. Z88XP. Dudu. Pra quem não sabe, tem o anime desse Pokémon aqui, é o Pokémon Origins. Você derrotou o ornitólogo Chester, como eu pensava. É uma pena que é só 4 episódios. Só tenho alguns pokémons pra trocar. Posso tentar com você? Campista Kindra. Gostaria de batalhar. Gloom. Lança chamas. Foi super efetivo. Flamethrower. Ataque de asa. Você derrotou o campista Kindra. Não foi bom. Vamos deixar essas duas aqui pra depois. Esses aqui também. Deixa eu dar uma olhada logo se eu tenho enfrentado esses aqui. Você parece bem fácil. Acho que posso te derrotar. Vamos lá. Campista Beck mandou o Pikachu. Lança chamas. Pikachu desmaia. Raichu. Você derrotou o campista Beck. Errei. Sabe o que é mais legal? Trocar os pokémons. Campista Célia gostaria de batalhar. Clefairy. Açoitar. Ataque crítico. Clefairy desmaia. Falei bronca. Quando perdemos, tenho medo dela. Lutadores, Ron e Mia gostariam de batalhar. Hitmonchan e Hitmonlee. Ataque asa.
Beleza, Dragonite tá no level 35. Foi super efetivo. 217 435. Beleza. Ou não, desculpe-me. Mana. Eu upo meus pokémons por proteção, pois vivo sozinha. Bora lá. Bela Olivia gostando de batalhar. Foi super efetivo. Bulbasauro desmaia. Ivysaur. Ataque de asa. Ataque crítico com super efetivo. Beleza. Você derrotou o Bela Olivia. Pra mim, Pokémon não implica vencer ou perder. 4176. Ó, você é uma gracinha, igual meu querido Pokémon. Bela Grace gostaria de batalhar. Pedi outro. Vamos com o nosso Charizard aqui. Açoitar. Bela Grace mandou o Wigglytuff. Não. Grande 37 XP. Se derrotou o Bella Grace. Você parecia tão bonito. 4176. Pegarei todo o seu dinheiro quando você perder. Motoqueiro Alex gostaria de batalhar. Açoitar. Coffin desmaia. Grimer. Weezing. Açoitar. Investida. Açoitar de novo. Weezing derrotado. Você derrotou o motoqueiro Alex. Isso não pode ser. 1120. Ei, criança, vamos lá, só tenho estes, e baixa. Motoqueiro Ernest, gostaria de batalhar. Coffin. Essa pessoa andando aqui, galera, é meu pai. Dragonite. Enviou o Coffin. Lança chamas. Weezing. Ataque de asa. Charizard ganhou experiência. Dragonite do mesmo jeito. Coffin.
ataque de asa. Grimer. Beleza, Grimer derrotado. Você derrotou o motoqueiro Ernest? Não. Vou trocar os Pokémon agora. Vamos de Golem. Beleza. Nós saímos daqui por causa dos espaços abertos. Motoqueiro, Gerald gostaria de batalhar. Coffin. Lança pedra. Coffin desmaia. Dragonite sobe pro level 36. Muck. Terremoto. Super efetivo. Se derrotou o motoqueiro Gerald, sumir. Vamos, vamos, vamos. Motoqueiro Lucas gostaria de batalhar. Vá, Golem. Sopro pedra. Dois acertos. Dragonite ganhou 316. Golem perde o ataque. Poluição. Caramba. Poison. Lança pedra. Grimer. Golem sofre com veneno. Terremoto. Beleza, super efetivo. Juntos 50 de XP. Auto destruir. Deu o motoqueiro Lucas, perdi. Agora deixar a Haruka aqui. Eu preciso batalhar às vezes. Cale-se e luta. Vamos enfrentar os últimos treinadores que faltam. Motoqueiro Isaac gostaria de batalhar. Grimer. Ataque asa. Ataque crítico. Grimer.
ataque ágil de novo. Poff. Beleza, vamos usar agora. Ventania. Poluição de novo, velho. Isso é um ataque chato do caramba. Ataque rápido. Coffin desmaia. 342 de XP. Você derrotou o motoqueiro Isaac. Você. Batalha Pokémon. Muito legal. Motoqueiro Melic gostaria de batalhar. Coffin. Ataque asa. Coffin desmaia. Melic manda Grimer. Ataque asa de novo. Beleza. Você derrotou o motoqueiro Melic. Irá longe. Beleza. Já podemos só ser bem sossegados aqui. Já enfrentamos todo. Vamos agora. Deixa eu ver aqui. Vamos voar para Viridian. Nesse mapa aqui tem dois Pokémon lendários. Melhor dizendo, três que dá para ser pego. Vamos curar aqui e vamos para um lugar importante. Bem-vindo ao Centro Pokémon. Beleza, curamos os nossos Pokémons. Espero vê-lo novamente. Beleza. Só por essa parte aqui, rapaziada, era bom a gente comprar Repel. Vamos ver se aqui vende. É, vende não. Puta merda. Vamos voar para... acho que Saffron deve ter. Vamos pra lá. Eita caramba, rapaziada. Como posso ajudá-lo? Super bola, corda para fuga. Útil. 6. Máximo repelente. Vinte. Cura tudo. Vinte e dois. Eu teria que comprar. Colocar minhas bebidas aqui. A bicha é chata, velho. E fica disparando o tempo quase todo. Vamos voar. Vamos para. Deixa eu ver. Bora logo para vermelho. Tem um lugar ainda que eu não fui. Ou melhor dizendo, uns itens que eu não comprei aqui. Comprar. Desparalisa, desperta, descongela. É, isso aqui pra mim não serve nada, não.
Viridian. Beleza. Creio que não tem mais nada pra gente fazer não, então... Centro Pokémon, vamos botar o Primeape de volta na equipe. E tirar o Vileplume. Vou olhar aqui nos Pokémon de bosque. Vamos ao que importa. Portão da Liga Pokémon. Vamos falar aqui, galera, e encerrar por aqui. Nos vemos na próxima, onde vamos finalmente à Liga Pokémon. É isso por hoje, galera. Abraço aí pra todos. Tchau, tchau. Nos vemos na próxima.